Estudando o Evangelho, livro de estudos espírita, à venda na Ler Livros, revistas, papelaria. Afirma a necessidade do estudo do Evangelho à luz do Espiritismo, tendo em vista a divulgação dos ensinos de Jesus como imperativo das tormentosas experiências que precedem as grandes transições, como ocorre atualmente na Terra. Aborda temas como Cristo e Lázaro, mocidade e trabalho, reencarnação e Evangelho, livre-arbítrio e perdão. Martins Peralva é o autor. Editora FEB, Federação Espírita Brasileira, 248 páginas, no tamanho 13x18, Estudando o Evangelho. Você gostou? Deixe seu like, inscreva-se no canal, acione o sininho.